En o Campanal, pois aquí tiñamos un moi bon equipo. Aquí, pois, houve un porteiro bueno. O Cambre xogara neste couso, parecía o Real Madrid. Aquí vencemos nos 2-1 e lo empataron a 2. Ali o presidente era o Mareque. Xuntou-nos aos xogadores e dixo: aquí se gana, hai 5.000 pesetas naqueles tempos. Fora moita festa de hoxe que se fixera. Acordo-me de fazer o lugar no Gredas e traballar de albañil ali, na casa de Pedro, aquele arrimo que ten ao lado. Aquilo fixámo-lo entre os sócios e os vizinhos, não? Naqueles tempos tinhas que ter sapatos ou algo, que só que não te deixavam jogar. Diziam que acudia no balão. Eram balões da majoa. Que agora não existe, né? Pero antes este da majoa, se o balão estava molhado, pagavas na cabeça que davas tonto. É assim. A mim já me passou assim de quedar assim meio atontado com o balão que te pagava na cabeça. Estava molhado. Pesava, devia pesar pelo menos 5 quilos. Eu empecei a jogar de lateral no torneio de preparação com o Atlético Cortejo. Logo vim para o Campanal e empezaram a punhar de porteiro. É sem guantes, que agora, antes não havia guantes. Meti alguns golos, outros falhei-nos também. Mas passei-no bem aqui. Havia uma afeição muito boa. Éramos todos conhecidos e luchávamos. Nos chevamos moi ben. Unicamente que este, como porteiro, depois marchara para o estrangeiro, para unha equipa de primeira. Chamaba-me para a Peña, para o Peñarol. Peñarol, no, para o Cusmur de Monteagudo. É por moi ben, hombre, todo.